Cacá, tudo bem, Cacá? Eu sou asmática, faço uso de broncodilatadores desde os 14 anos de idade. Hoje, aos 53, fiquei hipertensa e desde dezembro de 2018 uso losartana de 50 e hidroclorotiazida. Você está com 53 então, né? Uso losartana de 50 e hidroclorotiazida. Estou com uma leve alteração no coração. Como fazer? O que fazer caso eu venha a ter crise de asma? Complicado, né, Cacá? Você não pode ter crise de asma, não, porque a gente sabe que o paciente com asma é o paciente que tem uma chance maior de complicar da sua doença respiratória e acabar desenvolvendo quadros graves, necessitando de unidade fechada de CTI, né? E respirador também. Então, você tem que controlar essa asma. O uso de broncodilatador desde os 14 anos de idade. Se você está usando cronicamente, certamente esse broncodilatador já não funciona tão bem quanto funcionava aos 14 anos de idade, porque existe um fenômeno relativo ao broncodilatador chamado taquifilaxia, que é um fenômeno que é inerente também a outros tipos de medicamentos, mas em específico aos broncodilatadores, aos beta-agonistas. Ele acaba sendo muito preponderante, principalmente na diminuição dos receptores para o broncodilatador, né? Ou seja, você tem os receptores beta no brônquio, então quanto mais broncodilatador você fizer, você faz um fenômeno chamado down regulation, ou diminuição da regulação, em português, onde você tem uma diminuição na produção desses receptores e você acaba precisando fazer mais uso de broncodilatador para tentar compensar isso. Por isso que o tratamento de asma, isso é preconizado pelo GINA, que é o Global Initiative for Asthma, ou Iniciativa Global para Asma, GINA, depois você coloca no Google que você vai ver. A gente tem esse protocolo para seguir isso e justamente ir tentando retirar o broncodilatador com o tempo, né? Por isso que eu sou um dos entusiastas em uso de terapias adjuvantes para ir retirando o broncodilatador, mesmo aquele broncodilatador que é feito em longa duração. Não que você fazendo ele vai fazer mal para o teu organismo, não é isso. Mas você acaba não acostumando com o uso do broncodilatador, entendeu? E terapias adjuvantes, como medicamentos como inibidores leucotrienos, como o próprio uso da imunoterapia, as vacinas, se por acaso sua asma for alérgica e você for sensível a determinados alérgenos, você fazer uma vacina específica para o tratamento da asma, um controle de ambiente, que é muito importante caso a asma também seja alérgica, ver o seu nariz, ver se você tem uma rinite, se você tem uma sinusite, se você tem algo que esteja piorando esse quadro de asma, porque nós sabemos que a asma. Ela é uma doença que sofre influências de outros órgãos, né? O nariz, seios da face, o próprio estômago também leva a uma piora da asma, quando você tem a doença do refluxo gastroesofágico, entendeu? Então, tirar esses fatores coadjuvantes da asma, que estejam piorando a asma, tratar a asma com medicações acessórias ao uso da medicação inalatória, isso é importante, entendeu? Que você faça também, para que você diminua o uso do broncodilatador e, consequentemente, você não desenvolva esse fenômeno chamado taquifilaxia, tá bom, Caca? Caca. Você me disse que tem uma leve alteração no coração, né? Com talvez alguma palpitação, alguma coisa assim. Eu oriento também que você procure um cardiologista para você ver o que está acontecendo com o seu coração, né? Porque o paciente que tem asma, ele acaba sobrecarregando o coração, né? O coração e o pulmão são órgãos muito próximos e órgãos que trabalham em conjunto. Então, o coração ele precisa bombear o sangue para o pulmão para que ele seja oxigenado e, consequentemente, bombeá-lo então para o corpo inteiro e, por assim dizer, oxigenar o corpo inteiro. Então, se você tem uma certa restrição pulmonar, um certo broncoespasmo, você acaba aumentando a pressão que é submetida ao coração direito. E, consequentemente, esse coração direito acaba se dilatando, acaba causando problemas sérios, né? E hipertrofias cardíacas. Então, é muito importante que você consulte também um cardiologista e veja se está tudo bem com você, tá? Eu sei que nós estamos vivendo um momento de pandemia, as pessoas estão preocupadas em procurar seus médicos, e eu concordo com isso. Realmente, a gente tem que procurar somente em último caso, por isso que nós colocamos à disposição a telemedicina. 21 99 374 2042, você pode ter uma orientação personalizada do médico. Não é o ideal. O ideal é que você esteja presencialmente conosco.
mas pelo menos um início de conversação seja feito por telefone. E se o médico sentir que há necessidade de você estar presencialmente conosco, ele vai dizer: sim, nós precisamos que você esteja conosco para que nós possamos então avaliar você adequadamente. Tá bom, Cacá? Muito obrigado pela sua pergunta, tá? Um abraço, qualquer coisa estamos à disposição.